contrário. E como vocês já puderam conferir aí no título deste vídeo, o vídeo é sobre perfumes, porque é uma coisa que eu amo, uma coisa que vocês gostam de ver aqui. Então nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês os meus perfumes contratipos da Paris Élysée. Então se você quer ver quais são os produtos, os perfumes que eu tenho na minha coleção, os meus contratipos e de quem eles são contratipos, peço para que você deixe o seu joinha aqui embaixo, se inscreve no canal, tá? Porque muito provavelmente você vai querer voltar aqui. E antes da gente ir pro assunto do vídeo, vou contar o batom que eu estou usando, que na verdade é um gloss lindo. Esse gloss aqui, que infelizmente tá saindo de linha agora, né, da Maybelline, que é o Crystal Amethyst, tá? Então, bora lá ver esses meus perfumes. Olha, eu compro muito perfume, compro muito, muitos perfumes contratipos, porque eu gosto. E gosto muito dos perfumes da Paris Élysée, que, assim, eu conheci no ano passado. E eu achei, quando eu fui juntar os perfumes da marca pra mostrar, que eu tivesse mais. Eu juro pra vocês que na minha contagem imaginária eu tinha bem mais do que 6 perfumes. Mas eu só tenho 6, então eu vou mostrar pra vocês agora. Vou começar mostrando esse daqui, que é o La Petite Fleur Blanc. É de uma linha, na verdade, de uma coleção especial da Paris Élysée, que tem vários perfumes, assim, deixa eu ver se tem aqui o nome da linha. Não tem o nome da linha. Ele é um Eau de Toilette, tá? Mas tem vários perfumes, assim, nessa pegada bonitinha. A embalagem é tipo um laço e a tampa é uma flor. E são, acho que, 6 fragrâncias, sendo que 5 delas são contratipos de perfumes já conhecidos e uma só é uma fragrância própria da Paris Élysée. Esse que eu tenho, que é o La Petite Fleur Blanc, é o contratipo do perfume mais amado dos últimos tempos, que é o La Vie est Belle, da Lancôme. Eu já experimentei o La Vie est Belle numa loja e eu não gostei muito do La Vie em si. E aí, quando eu cheguei na loja pra comprar um presente pra uma amiga e eu experimentei, por acaso, esse daqui, a moça falou, ele é contratipo do La Vie, eu achei que eu não fosse gostar, mas, cara, assim que eu suspirei, logo nas primeiras notas, nas notas de cabeça, eu já gostei muito desse perfume, sendo que eu não gostei das notas de cabeça do La Vie. Então, assim, eu vou explicar pra vocês uma coisa, contratipo não é uma réplica de perfume, contratipo ele é inspirado num determinado perfume, tem algumas notas próximas, o cheiro se aproxima muito, mas ele tem a sua identidade dentro dessa semelhança. Ele tem outras notas que acabam fazendo com que ele tenha personalidade própria. Acho que é por isso muito que eu gosto mais do La Petite Fleur Blanc do que do La Vie. E ele é muito doce, assim, ele é muito doce não, ele é um doce agradável, adulto. É um cheiro muito, assim, menina comportada, mais menina rica. E, gente, esse perfume projeta super, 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 super. Junto com quando eu comprei esse perfume, eu comprei também o Miss Élysée, que, como já apareceu em 2 vídeos, perfumes que eu não gosto tanto, mas eu expliquei porque eu não gosto tanto, porque eu não posso usar ele durante o ano todo, porque ele é muito forte. Ele é da linha Intense, da Paris Élysée, e ele é um parfum mesmo. É um Eau de Parfum, na verdade é um Eau de Toilette, mas ele é da linha Intensa. Então eu não posso usar muito, mas apareceu na linha dos perfumes que eu ia botar pra jogo no Outono Inverno, porque eu gosto dele. Ele é contratipo do Chanel número 5, que é um perfume assim icônico pra mim. Eu gosto muito do Chanel número 5, mesmo ele tendo esse cheirinho de velho, de antigo, sim, eu gosto. E teve uma época nos anos 90 que vários perfumes tinham uma identidade olfativa próxima do Chanel número 5, então quando eu sinto o cheiro do Chanel número 5, eu lembro, eu volto à mente, lembro dessa minha infância, quando eu ia pra casa das minhas tias e tal. Se eu falasse, nossa, mas você só tem 26, as suas tias não devem ser tuas tias, queridos amigos, amados. Minha mãe tem 67 anos, minha mãe teve depois dos 40. Então, minhas tias são antigas, minhas tias são velhinhas, minhas tias têm idade de ser minhas avós. Então, sim, gente, eu gosto desse cheiro. E eu gosto muito do cheiro dele, ele é muito intenso. Ele, assim, eu até falei no vídeo que eu não gostava muito, porque ele é mais intenso, às vezes, do que o próprio Chanel número 5, então você não consegue usar em qualquer época, nem no verão, assim, é impossível você usar, seja de dia ou seja à noite, porque ele é realmente muito forte. Outro perfume que eu comprei logo, assim, em seguida, e que eu gostei muito,
foi o Amo Toju, que é contratipo, como vocês podem imaginar, né? Já tem uma ideia assim, do Amor Amor da Cássia Eller. Esse perfume, ele dos contratipos que eu já experimentei, é o que é um dos que é mais próximo do Amor Amor. Eu experimentei o Amor Amor quando eu tava pensando em comprar. E eu acabei decidindo não comprar o Amor Amor e comprar o contratipo por dois motivos. Um, porque eu amei o cheiro e vinha mais perfume no contratipo. E o preço, né? O custo-benefício era melhor. E o segundo motivo é porque o cheiro desse daqui fixa muito mais. É tipo, ele tem uma fixação, uma durabilidade. Mesmo sendo de pele, melhor do que a do perfume mesmo. Então eu gostei muito do Amo Toujours. Eu viajei, passei 10 dias fora viajando, por acho que 7 cidades diferentes no carnaval. E assim, eu não podia levar muita coisa, porque eu ia trocar de cidade direto. E foi uma viagem meio que trip, uma trip de carro. E tinha que ser prático. Então, assim, eu levei ele e eu fiquei com medo até de enjoar, mas eu não enjoei. Foi o perfume que eu mais usei. Eu passava de manhã e ele ficava até a hora que eu ia tomar banho no final do dia, assim, aquele cheiro gostoso, suave. E deu pra usar de dia, deu pra usar à noite quando saí. Então, muito bom. E ele tem um cheiro, assim, gostoso. Ele é docinho, sim. Eu gosto muito de perfumes doces, mas ele é um doce, assim, agradável. E lembra muito, acho que muito, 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 o Amor Amor, mas ele tem uma identidade própria também, tá? Ele tem uma coisa assim que dá uma diferenciada. Junto com o Motojus, eu comprei o Billy One Love, que, como todo mundo sabe, ele é contratipo do Pink Sugar da Aqualina. O Pink Sugar é o pai, gente, do Egeo Dolce, mas é um perfume melhorado. Eu já tive o Egeo Dolce. E assim, eu gostava dele porque eu não usava todo dia. Quando ele tava perto de acabar, eu me obriguei a usar todos os dias e eu tomei bode do perfume. Tipo, ele ficou assim, insuportável. Mas esse daqui, o Billy Ama e o Pink, ele é completamente diferente. É mais maduro, é mais trabalhado, é mais enriquecido. Não é uma coisa enjoativa. E a fixação é incrível. É muito bom, é muito gostoso. É um perfume que eu tenho que dura mais tempo na minha pele e ele também me traz recordações da infância. Não sei por quê. Ele me lembra algum produto, algum brinquedo que tinha esse cheiro assim. É um cheiro muito gostoso de fruta, de balinha. E assim, eu gosto muito de usar para quando eu quero ir para uma situação que me dê segurança, que eu chegue e as pessoas sintam que eu cheguei. Então, sempre que eu vou para alguma coisa assim desse tipo, eu uso ele. É um perfume que eu mais gosto, é um perfume para dias felizes, dias alegres e para quando eu quero que meu dia seja especial também, eu uso ele porque eu tenho certeza que o dia vai ser sensacional. Depois do Billy, eu comprei Billy Woman Love, eu comprei o Billy Woman, que é contratipo do Lady Million da Paco Rabanne. Eu gosto muito do Lady Million, acho um perfume sensual, perfume também doce, mas também é um doce adulto e ele é muito elegante, chique, é gostoso, é um perfume sensual. E aí quando eu provei o Billy Woman, tipo, eu enlouqueci, porque ele lembra muito o Lady Million, mas ele tem uma coisa assim mais usável, sabe? É um perfume sensual, mas menos sensual do que o Lady Million. E assim, ele também fixa muito bem, mas de todos os que eu tenho, que tem melhor fixação, melhor projeção, ainda assim é o Billy Woman Love. O Billy Woman é bom, ele tem uma fixação regular, assim, pelo menos na minha pele, que não é muito boa para fixar perfume e tal, de umas 4, 5 horas. Mas eu gosto muito dele, é um cheiro clássico pra noite, é um cheiro pra sair pra jantar, pra namorar, é um cheiro muito bom, assim, ele é tipo favoritão. E o último que chegou, que eu tive várias oportunidades de comprar, mas eu sempre me recusava quando eu pedia um perfume doce, mas acabou que eu cedi, foi esse daqui, que é o It's Life, que é contratipo do Fantasy da Britney Spears. Eu já tive o Fantasy e esse perfume lembra muito, ele lembra muito, muito, muito. E tem chocolate branco também. Mas o legal é que, diferente dos outros que tem aquela vibe doce e tal, assim, que são bem candy, que você sente balinhas, né? Porque o Billy é bem gourmand. Esse daqui é diferente um pouco do Fantasy, porque ele é um Fantasy adulto. Ele tem uma amadurecida do perfume original. E assim, ele também é um perfume que fixa bem. É um perfume que dá pra você usar tanto de dia quanto à noite. Ele é muito gostoso. A embalagem é fofinha. E assim,
um perfume que você vai chegar e as pessoas vão sentir a sua presença, mas você não vai ficar nada enjoativa, como pode acontecer, por exemplo, com o Billy Woman Love, apesar de ser melhor do que o EG, pode acontecer isso. E eu gosto muito dele, eu tenho usado bastante, assim, principalmente nos dias em que eu tô me sentindo mais doce, mais menininha, ou que eu tô super sem ideia do que usar, mas eu quero um perfume legal, gostoso, com uma boa energia, eu acabo usando ele. Bom, é isso, esses foram os meus contratipos da Paris Élysée. Se você gostou desse vídeo, por favor, clica aqui embaixo no joinha. Se você nunca me viu na vida, mas você gostou desse vídeo, por favor, se inscreve aqui no canal, porque toda terça e quinta tem. Toda terça e sábado, na verdade, tem vídeos e às vezes rola vídeo na quinta também. E ative as notificações, porque o senhor YouTube, você sabe, né? Ele é meio revoltado, então ele só faz as coisas quando ele quer. E a gente vai ter série nova aqui no canal sobre perfume. Então, se você quer acompanhar essa série nova, por favor, se inscreva, por favor. Que você vai gostar, ela tem a ver com perfume e maquiagem, tá? Beijos e tchau!